Olá, tudo bem? Bom, hoje eu venho falar sobre o bruxismo, né? O bruxismo, ele é uma desordem funcional onde o paciente exerce o ato de serrar, né, de pressionar e ranger os dentes. É uma ação involuntária que a gente tem naturalmente em situações de medo, raiva, estresse, que a gente tende a manter, né, essa pressão na mandíbula. Os pacientes com bruxismo, eles tendem a fazer isso involuntariamente e mais vezes ao dia. A frequência é maior e tende a se manter fora de situações de estresse, né? Isso caracteriza o bruxismo. Tem o bruxismo dividido em duas situações, né? O bruxismo de vigília, que é quando a pessoa está acordada, e o bruxismo do sono, que é durante o sono, né? Tanto o bruxismo do sono quanto o bruxismo em vigília, eles têm a mesma ação física, né, que é o ato de morder e ranger os dentes, mas eles são tratados de forma distintas, né? O tratamento é feito de forma diferente. O do sono, ele acaba sendo um diagnóstico mais complicado, porque a pessoa não sabe que ela está rangendo os dentes durante o sono, então é necessário que outra pessoa note, né, um companheiro de cama ou alguém da casa, e também alguns sintomas que o paciente pode apresentar quando ele acorda, que inclui dor na parte da mastigação, na musculatura da mastigação, um cansaço na parte da boca, às vezes acorda com dor de cabeça. No bruxismo em vigília, o paciente ele tende a apertar os dentes, então ele mantém a pressão. Já no bruxismo do sono, o paciente ele tende a simular um movimento da mastigação, então ele não só aperta, como ele range os dentes. Essa condição, ela acaba sendo um pouco mais forte, exerce muito mais força por ser de forma involuntária. Isso pode gerar futuramente problemas nos dentes, na parte da mandíbula e muita tensão na parte muscular. Então é necessário futuramente que o paciente procure um dentista, né, para fazer um tratamento com placas e correções. Já o bruxismo de vigília, ele exige uma conscientização maior do paciente, porque como ele está acordado, ele consegue se reeducar, né? Se reorientar e tentar evitar que ele mantenha em aperto o tempo todo. O bruxismo do sono ele é mais comum em crianças, adolescentes e adultos jovens do que em pessoas de meia idade e idosos. O bruxismo, ele acomete as crianças, principalmente no aparecer dos dentes. Por isso que crianças e bebês, né, tendem a ranger os dentes quando pequenos. Alguns movimentos da boca são normais, né, durante o sono. 60% das pessoas tendem a simular o movimento da mastigação durante o sono, só que os pacientes com bruxismo, isso acaba tendo muito mais frequência e muito mais força. O bruxismo do sono, ele acaba aparecendo, né, durante o estágio 1 e 2 do sono não REM. Eu vou deixar explicado aqui para vocês na próxima imagem como que é os estágios do sono, tá bom? Se vocês tiverem alguma dúvida, não hesite em me mandar mensagem. O bruxismo ele acaba sendo um pouco complicado porque divide em duas partes, né? O de vigília do sono. Mas estou à disposição se alguém quiser me mandar alguma coisa, quiser conversar sobre. E aí na próxima segunda eu venho para continuar o assunto do bruxismo. Tenha uma boa semana. Até a próxima. Beijo!